Olá gente, se curte meu canal, eu já tinha gravado uma vez, mas vou gravar hoje de novo. Andar de costa, um minuto, você melhora a sua memória, tá certo? Sua performance fica legal, bom para saúde, tá? Pode pesquisar na internet você vai ver, andar de costa não tem coisa melhor, tá? Um minuto, tá certo? Um, tá vendo? Olha, um, andar uma pra frente e de costa se olhar, você olhar. Tá vendo? É? Ó. Sempre de costa. Um minuto. No pé de, de quatro metros, excelência. Tá vendo? É? É? Tá melhorando o que a mente, né? Ó. Um o menino certinho. Andar de costa não custa nada. Viu? Melhora a tua, tua, tua articulação, sua mente, tá? a batata da perna fica legal. E você se cansa também, viu? Ainda tem essa. Você se sente cansado para depois se recuperar. Tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.